Olá, praticantes da gratidão, tudo bem? Acabei de sair do meu banho e senti a necessidade de vir aqui para te fazer um convite. Sim, um convite. Quero te convidar a escutar o som da tua respiração. Pare um instante, feche os seus olhos, expira, segura um pouquinho e solta. Faça isso umas 3, 4 vezes e coloque a sua consciência na sua respiração. E quem foi a primeira vez, me conta depois como que foi. Escutar o ruído de entrada e saída da sua respiração. Gratidão.